Muito bem, garoto. Tirou o papai da rede só pra assistir o espia. Meus parabéns. O papai vai te dar um presentão. Tu já vai ver. E o segundo espia de 2023 está no ar. E atenção, muita atenção, como todo começo de ano, a casa de vovó Dedé está se arrumando direitinho para começar as suas atividades de ensino musical a todo vapor. Nossa TV Dedé, claro que já está no ar com a sua programação normal. E esses cursos de música abrem suas inscrições no dia 23 de janeiro e vão até o dia 31. Atenção! Faça o seu agendamento pelo zap 85987697341 e aguarde o nosso chamado para o comparecimento aqui na casa de vovó Dedé. Mas só depois da inscrição pelo zap, ok? Ah, e não esquece que as matrículas para os veteranos vão até o dia 21 de janeiro. Combinado? Então, vamos falar de espia. Como todo ano, vamos flagrar, a partir desses próximos dias, tudo o que se passa na casa de vovó Dedé para levar até vocês. Cursos, ensaios de instrumentos, grupos de orquestras, papos com professores e alunos, shows, programas gravados em nossos estúdios de TV, a rádio vovó Dedé também, que já tá com tudo e traz tudo também o que se passa na casa de vovó Dedé do jeito mais divertido e informal. Por enquanto, vamos fazer uma pequena retrospectiva de tudo o que fizemos no ano passado, mostrando os melhores momentos das edições do Espia. Você vai matar a saudade de muita coisa. Espia só! Roberto Menescal, um dos pais da Bossa Nova, visita a casa de vovó Dedé e faz show. Que tal fazer um tour pela TV Dedé, da gravação à edição, vendo como a gente faz tudo isso? Acompanhe a visita que a Monja Coen fez à Fortaleza e deu uma entrevista exclusiva para a rádio vovó Dedé. Na Bienal do Livro, em São Paulo, a gente foi visitar o stand de Portugal. E vamos espiar, gente! E vamos começar o espia de hoje relembrando uma matéria muito legal que a gente fez para mostrar a vocês os interiores da casa de vovó Dedé. Fomos dar uma passeada pelas aulas dos sábados, quando a meninada está cheia de energia. Esses meninos são movidos pela pilha alcalina. Só pode ser. Espia aí! Bom dia, casa de vovó Dedé. Bom dia, turma ligada no Espia. Hoje, a turma do Espia tem um compromisso muito sério. Nós vamos fazer um vovó tour pela casa de vovó Dedé, mostrar um pouquinho de todas as oficinas que estão acontecendo nessa manhã de sábado aqui na casa de vovó Dedé. A gente vai caminhar, vai bater um papo com a turma que tá por aqui e vai levar isso pra vocês da melhor forma. Então bora com a gente pra começar esse vovó Dedé tour. Bom dia! Bom dia! Bom dia! Bom dia! Bom dia! Então, turma, a gente está aqui na sala número 1 da casa de vovó Dedé, conversando com a professora Beatriz. Estamos no coral infantil e, professora Bia, fala um pouquinho sobre como que está a aula de hoje. Nós estamos agora fazendo os vocalizes para eles começarem a cantar a música do nosso repertório, que vamos começar a aprender hoje, né, crianças? Estão animados? Sim! Então, vamos fazer um pouquinho do exercício para mostrar para a turma do Espia. Vamos lá! Então, gente, é isso aí. Vamos finalizar por aqui. Vamos para outra oficina. Professora Bia, muito obrigado por nos recebermos. Turma, muito obrigado. Parabéns para todos vocês. E daqui a pouco a gente está de volta. Um beijão e tchau! Agora vamos para outra oficina da casa de vovó Dedé. Vamos em busca de encontrar mais alunos, mais professores e mais um pouquinho das atividades. Bora com nós! Tum, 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 tum! E agora nós vamos dar uma leve passada na oficina de bateria, aqui na sala da bateria com o professor Vitor. Eu amo essas portas, eu amo essa turma, eu amo esse dia, é amanhã de sábado na casa de vovó Dedé. E aí, galera? Então, professor Vitor, nós estamos fazendo a cobertura da manhã de sábado na casa de vovó Dedé.
professor dá aula na semana, mas também dá aula no sábado. O professor, fala um pouquinho sobre como é o dia de sábado, como é ensinar no sábado aqui na casa de Vovó Dedé. O que é que você tem a dizer sobre o dia de sábado na casa de Vovó Dedé, professor? Bom, primeiramente, olá, né? Tudo bem? Bom dia. Cara, que é sempre muito animado, né? Hoje é o dia que eu recebo vários alunos aqui. O Rafael é um deles, né? Que já tá aqui comigo há bastante tempo. A gente tava, como você viu, a gente tava tocando aqui a música da com a banda Líbanos, né? O Rafael é fã, cara, desse estilo de música, de forró, vários estilos diferentes, né? E é sempre animado aqui, né? Todo sábado aqui, essa animação que vocês estão vendo aqui. Que maravilha. E aí, Rafael, tá gostando de estudar hoje? Muito. Que legal. E tá gostando da aula do professor Vitor? Nota 10. Que legal, gente. É isso aí. Vamos dar uma rodada pela casa de Vovó Dedé. A gente tem que mostrar todas as oficinas hoje, senão a gente ficava mais pra conversar. Obrigado, Rafael. Obrigado, professor Vitor. Vamos rodar a casa de Vovó Dedé pra conhecer mais um pouquinho das oficinas. Vamos lá que a gente tem que mostrar tudo hoje. Valeu, professor Vitor. Tchau, Rafael. Até a próxima, turma. E agora nós vamos mostrar uma oficina muito linda da casa de Vovó Dedé, que é a oficina do balé, o balé infantil aqui da casa de Vovó Dedé, liderado e conduzido pela professora Iana. Vamos lá, turma, vamos entrar aqui na sala de balé. Oi, gente, nós estamos entrando. Nossa, Nicolau, a gente não conhecia a turma do balé. Vamos falar aqui um pouquinho com vocês, entrevistar vocês. Professora, vem cá, professora. Professora, nós estamos fazendo um tour pela casa de Vovó Dedé no dia de sábado. Fala um pouquinho sobre essa manhã de hoje. Como que tá a aula de hoje, professora? Tá bem produtiva. A gente está ensaiando pro festival que tá para acontecer final desse ano. E tá só ensaio, tá todo vapor, com todas as turmas. Eu, quando a gente tava entrando, tava falando que era o balé infantil, mas tem uma turma maior. Como que... Tem sim. Primeiro é a turma do preliminar, depois é elas e o Pedro e ele, e depois é a turminha das menores e do menor. Professora, eu gostaria que você escolhesse um aluno para falar um pouquinho do dia de hoje. O Pedro tá bem feliz ali, já quer falar com ele. Vamos falar com o Pedro. Pedro, como que tá a aula de hoje? Pedro, fala um pouquinho como que tá sendo a aula de hoje. Tá muito boa, tá sendo uma experiência melhor, né? E a gente tá dando os ajustes no que a gente pode melhorar mais pro festival e ficar tudo muito bonito. Que legal, tá muito ansioso pro festival, Pedro? Tô. Que legal, vai ser o primeiro festival? É. Que legal. Então tá essa alegria, tá essa expectativa muito boa. Meus parabéns, turma. A gente tem que conhecer todas as oficinas da casa de Vovó Dedé, então a gente vai dar um giro por aí, mas depois a gente volta pra bater um papo com vocês. Até mais, brigadão, gente. Bora lá. Bora pra mais, turma. E aí, gente, agora nós vamos conhecer esse andar de cima da casa de Vovó Dedé, ver um pouquinho das oficinas que estão rolando. A gente já tá ouvindo sussurros da turma do yoga da casa de Vovó Dedé. A gente vai filmar um pouquinho, tentar bater um papo, mas tentar não atrapalhar também. Tem algumas oficinas rolando e a gente vai passar por aqui pra registrar pra vocês essa manhã de sábado na casa de Vovó Dedé. Vamos primeiramente aqui pra aula do yoga com o professor Aldo. Não vamos falar tão alto pra não atrapalhar. Essa oficina é muito delicada, precisa de muita concentração. Nicolau, filme agora um pouquinho de tudo isso. Essa é uma das mais novas oficinas da casa de Vovó Dedé, uma oficina muito legal, e a gente está muito contente com a instalação dessa oficina aqui na casa de Vovó Dedé. Tem uma turma muito grande, uma turma bem concentrada, e a gente está muito feliz com tudo isso, com o trabalho que o professor Aldo vem empenhando aqui na casa de Vovó Dedé. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Gabriel! E aí, meu querido? Tudo bem? Bom. Como é que tá a aula de hoje, Gabriel? Bom, hoje a gente tá dando uma olhadinha nas escalas maiores e menores. Com o pessoal aqui, a gente tá fazendo aqui 6 aulas voltadas pra harmonia, né? E hoje na segunda aula a gente viu na primeira questão dos intervalos musicais, na segunda a gente viu essa parte das escalas, maiores e menores, a questão de intervalo entre elas, como se usa os sustenidos, os bemóis. Aí, a partir das próximas aulas, a gente começar a ver as construções dos acordes, como de tríades, tétrades, como é que eles se comportam, a sua condução e esse tipo de coisa. Que legal. Você já foi aluno do professor Reinaldo, não é isso? Isso, eu sou aluno do professor Reinaldo. E hoje você está coordenando a aula que seria dele ou não? Não, hoje seria a aula do professor Samuel. Você tá coordenando. Então fala como é que tá sendo a experiência de ter sido um aluno da casa de Vovó Dedé e agora tá ministrando aula, tá podendo passar esse conhecimento que você aprendeu. Como que tá sendo essa experiência? Bom, muito massa, assim. Eu comecei aqui na Vovó Dedé, eu acho que em final de 2015, começo de 2016, assim.
E eu não sabia nem segurar o instrumento, eu fui, tipo, realmente do zero, tive todo o apoio aqui da casa. É, e assim, muito massa, cara. A casa da vovó Dedé me deu todo o suporte necessário. Inclusive, hoje eu faço faculdade de música por conta dos preparatórios que tinham aqui, sabe? Então, foi, tipo assim, eu tive todo o suporte necessário aqui. Sou muito grata a ela. Maravilha. A gente tá fazendo essa cobertura pra mostrar um pouquinho do dia de sábado da casa de vovó Dedé. Eu acho que todas as aulas que você teve, não sei se todas, mas a maioria são no sábado na casa de vovó Dedé. Como que é a manhã de sábado pro Gabriel? O que, é que você tem a dizer sobre essa manhã de sábado? Quando chega sexta-feira e você sabe que sábado você vai pra casa de vovó Dedé, como que é essa sensação? Cara, empolgação, porque, assim, eu não vejo isso como um trabalho, né? Eu vejo como uma diversão. Eu gosto de estar aqui com o pessoal, de estar aqui conversando, dando aula, trocando ideia, trocando conhecimentos. Eu acho isso muito bacana. Então, tipo assim, eu não vejo nem como um trabalho. Eu vejo como uma diversão, como uma coisa que eu me sinto bem fazendo. Eu tava muito animado porque eu vim da sala da turma infantil. É quando a gente chega lá, o pessoal dá um grito, fala bom dia. A gente chega aqui, o pessoal tá mais pra baixo, mas tudo bem. Que legal, eu vou bater um papo com... Oi? Vai, então vamos. Bom dia! Bom dia! É isso aí, gente. Felicidade. Deixa eu escolher alguém. Eu sempre falo muito com ela, aquela do audiovisual, também não vou falar hoje. Como que tá sendo a aula de hoje? Era uma aula muito criativa, né? Com um professor novo aí. Muito legal esse professor. É o professor, qual é o nome dele? Gabriel. Tá prestando atenção, esse daqui tá prestando atenção. Não, porque eu não sabia mesmo o nome dele, que tinha faltado semana passada. Mas a aula dele é muito boa, é muito interativa com nós, né? Com nós alunos, né? Que maravilha. E você, amigo? Isso aí, tudo bem? Bom dia. Qual é o teu nome? Sou o Mikael. Tu faz algum instrumento aqui na casa? Faço violão. Que legal. E como tá sendo a aula de hoje? O que você tá achando da aula do professor Gabriel? Tá sendo bem interessante. O pessoal tá indo embora, eu não tô entendendo. Assim, o pessoal tá... Não, a aula tá sendo bem didática mesmo. A aula do professor Gabriel tá sendo bem mais criativa. E tá sendo até... Ele deu uma forma tão simples de explicar algo que eu não tinha entendido no passado. Então tá sendo muito bem. Que legal. É um pouco da diversão que ele tanto exala, que ele falou, né? Essa parte daqui só tem a voz de locução. Já deu pra perceber. Os caras tudo locutou pra cá, né? Então, turma, vamos dar uma girada pela casa de vovó Dedé. A gente tá com a missão de mostrar todas as oficinas da casa. Então a gente tem que fazer muita coisa ainda. E muito obrigado, professor Gabriel. Muito obrigado, turma, que bateu um papinho com a gente. A gente atrapalhou muito a aula do senhor, mas a gente se resolve depois. Vamos lá, turma. Obrigadão. E agora a gente acabou de avistar o professor do coral da casa de vovó Dedé chegando. Vocês já conhecem ele porque há pouco tempo teve um encontro de corais aqui na casa de vovó Dedé. Ele tava regendo o coral Mix e o coral da casa de vovó Dedé. Ele tá chegando agora pra aula do coral, a gente já vai dar uma passada lá pra ver os alunos. Mas o professor Rodrigo da Costa está chegando na casa de vovó Dedé nessa manhã de sábado. O professor, a gente tá fazendo esse trabalho de mostrar como que é a manhã de sábado na casa de vovó Dedé. O professor, fala um pouquinho da sua aula, do dia de sábado aqui na casa de vovó Dedé e a sua impressão sobre o dia de sábado da casa de vovó Dedé. Bom dia, as aulas do coral é dia de sábado, né, de 10 a meio-dia, vamos começar agora o ensaio do coral. E é assim, o sábado é sempre movimentado, já tem aí a turma do pessoal do balé, né, tem o pessoal do violão e também tem o ensaio do coral agora de 10 a meio-dia. Maravilha, a gente quer encerrar essa matéria com o coral cantando, professor. Então vá pra sala agora, prepare todo mundo que daqui a pouco a gente dá uma passada pra bater mais um papinho com o senhor e também com a turma do coral. Deixa o professor chegar que a gente tá invadindo o espaço dele aqui, mas vamos dar um giro, registrar mais um pouquinho do que tá acontecendo aqui na casa de vovó Dedé. Bora com nós. E agora a gente vai entrar na sala 10. Número bonito, eu gosto desse número. Pra conhecer um pouquinho dessa oficina do professor Maírton. Bom dia. Tudo bem? Acho que eu quebrei alguma coisa aqui. Já cheguei chegando. Bom dia. Tudo bom? Gente, nós estamos aqui na sala 10 com o professor Maírton. O professor Maírton é professor de musicalização na casa de vovó Dedé. Não é isso? E também de teclado. Professor Maírton, fala um pouquinho. A gente tá fazendo um tour pela casa de vovó Dedé pra mostrar pra turma como que é o dia de sábado na casa de vovó Dedé. Fala um pouquinho sobre como é o seu dia de sábado aqui na casa de vovó Dedé, professor. Ele é bem interessante. De sábado a gente tem aula de 8, 9 e 10, né? Essa é a turma de 10 e aí temos poucos alunos hoje que tá tendo outra apresentação, então eles estão indo pro outro canto. Mas aí, como a gente tá com a turma nova, a gente tá... Os princípios básicos ainda, né, de teclado. Que legal. Professor, você é professor de duas oficinas aqui na casa, como eu citei, é professor de musicalização e também de teclado. Essas duas oficinas, elas se complementam de alguma forma, professor? Não, são coisas diferentes, né, processo de aprendizado, né. Teclado, ele, o foco é mais instrumental mesmo, né, no estímulo do instrumento do teclado. A musicalização é um princípio de musicalização, são os princípios dos sons e... Os primeiros passos. É bem para menor, né, que já tá mais adolescente, né. Legal. Tudo bom? Como é que você tá achando da aula de hoje? Boa. Tá legal. Você gosta de estudar o teclado? Tá aprendendo agora? Não. Já faz tempo? Você pode tocar alguma coisinha pra gente?
Que legal. Qual é o seu nome? Vinícius. Que legal. Meus parabéns, Vinícius. Muito legal, muito legal conhecer o Vinícius. E aqui a gente tem o... Charles, você tá gostando de estudar teclado na casa de vovó Dedé? Sim. Já faz tempo também? Muito então. Duas semanas só. Que legal. E faz... como é que você conheceu a casa de vovó Dedé? Faz tempo. Eu tocava flauta, eu saí, eu voltei esses dias. Você pode tocar alguma coisa pra nós também? Ainda não sei. Que legal. O professor passou algum exercício que ele possa fazer? É, eu quero balão, mas tá nesse espaço. Vamos tentar dar uma passada pra uma vez? Show de bola, é isso aí. É isso aí, Charles, temos muito a aprender ainda, o professor Maestro está aqui para isso, mas vamos dar continuidade. A gente tem que dar um giro pela casa de vovó Dedé para mostrar mais um pouquinho do que está se passando. A gente vai já encerrar esse dia de sábado, mas deu para bater um papinho, conhecer o Vinícius, conhecer o Richarlison, tamo junto. Até o próximo encontro e turma, bora dar um giro pela casa de vovó Dedé. Professor Maestro, muito obrigado. Vamos lá, turma. E aí, gente, nós estamos quase finalizando esse dia aqui na casa de vovó Dedé. Só que a gente quer finalizar esse dia de sábado de uma forma bem pra cima. A casa de vovó Dedé é uma casa de música e a gente quer terminar com música. Por isso que nós viemos pra sala 15, onde acontece todos os sábados o coral da casa de vovó Dedé com o professor Rodrigo da Costa. A gente tá entrando agora pra ouvir música, pra terminar essa matéria pra cima. Então vamos entrando aqui. Bom dia. Que bonito, que lindo, que maravilha. Nós não queremos atrapalhar, mas já atrapalhando. O Gleison que é novato. Já vamos perguntar como que o Gleison conheceu... É Gleison, né? Como que o Gleison conheceu a casa de vovó Dedé, Gleison? Na verdade foi um susto. Eu vi deixar minha filha aqui no coral, que ela é novata também. E eu entrei na sala errada, que foi essa. E aí ele, pode sentar, foi muito receptivo. Eu não, só fica aqui. Chegando e gente, aí nada de criança, só adulto. Eu tô na sala errada. Ele, não, você tá na sala certa. Aí, o destino escolheu ele, né, professor? Pois é, a Letícia já aparece muito aqui. Mas qual é o seu nome? Amélia. Amélia, fala um pouquinho sobre como tá sendo estudar aqui no coral da casa de vovó Dedé. Tá sendo muito bom, né? O professor é uma ótima pessoa, deixa a gente bem à vontade, né? Pra perder um pouco do mês, ficar mais inibida, né? Mas estou gostando demais, está sendo um aprendizado muito grande para mim. Tipo, é como se também fosse uma terapia, né? Aqui, né? A gente vem para poder relaxar mais a mente e aprender cada dia mais, né? Estou amando aqui o coral. Então, turma do Espia, um beijão para todos vocês. Esse é o dia de sábado na casa de vovó Dedé. Daqui a pouco a gente volta com muito mais, com mais um pouquinho de tudo que se passa aqui na casa de vovó Dedé. Vamos terminar com música, com esse coral bonito, que é o coral da casa de vovó Dedé. Continue espiando, porque assim tá show, e daqui a pouco tem muito mais. Aí, quem chegou? Tudo bom? Vamos lá. Muito louco essa visita, mas agora vamos lembrar das dicas? Espia só! O quadro Espia Meu Filme tá começando agora e quem vai dar uma sugestão muito legal pra vocês é a Amélia Albuquerque aqui, que veio pra nossa rádio. E se tiver uma sugestão de um filme legal pra dar pra nossa turma do Espia? Olha, eu vou dar uma sugestão que pode parecer muito esquisita. Eu tô muito longe de cinema, mas ultimamente é muito interessante essa coisa do mundo jovem e do universo dos super-heróis. Então, eu vou dar uma dica do filme Doutor Estranho no Multiverso da Loucura. As coisas saíram do controle. Você quebra as regras? Cuidado! Você torna um herói. Eu quebro e me torno a inimiga. Que foi um filme que eu assisti, porque, assim, foi o que eu vi mais recente. E eu fui pro cinema porque eu vivo cercada lá dos designs da editora.
que são assim meninos jovens e adoram o jogo e adoram super-herói. Então eu estava querendo descobrir um pouco que o universo era esse de super-herói. Então fui assistir e achei bacana os efeitos especiais, essas coisas que eles estão fazendo agora e que estão levando as pessoas de volta para o cinema. Então é muito interessante isso. Eu acho que os jovens, eles afinal não são tão alienados como às vezes dizem. Muito obrigado, Amélia. Muito obrigado por essa tarde de hoje aqui na rádio, com esse papo com a nossa turma do Espia. Acho que foi a melhor leitura que eu já ouvi do Doutor Estranho, desse filme que a gente já foi tantas vezes indicado. E daqui a pouco a gente volta com mais notícias da Rádio Vovó Dedé, do Espia. Então, continue espiando, porque daqui a pouco a gente volta com tudo que se passa nos corredores da casa de Vovó Dedé. Até já. Um beijão. E vamos relembrar também da nossa derrota na Copa do Mundo de 2022, nos lindos versos desse poeta romântico, iluminista, parnasiano e psicopata, o nosso querido professor Gluglu, que nos conta, em prosa e verso, o que foi que a seleção do Tite fez em campo. O Brasil foi para a Copa, mas quando chegou na cozinha, foi recepcionado por camarões indigestos. No corredor das quartas de final, o Brasil encontrou a Croácia e achou que a Croácia não serve de nada. E a Croácia mandou o Brasil se catar. A poucos minutos do final, o Brasil, com a partida nos pés, se lança ao ataque, feito kamikazes. O ataque bateu cabeça, a defesa da Croácia rebateu, o meio-campo do Brasil não combateu e o atacante croata bateu de primeira. A bola bateu no Marquinhos e foi bater no fundo das redes. Marquinhos que bateu o pênalti que bateu na trave. E sobre os jogadores brasileiros, uma grande tristeza se abateu. E o Tite bateu em retirada, não rumo ao Hexa, mas rumo ao vestiário. Dizem que o Tite é um paizão, mas um paizão não abandona seus filhos chorando em campo. O Tite, com jogadores de elite, jogaram sem apetite. E acredite, perderam com Modric, Perisic, Kovacic, Petrovic. Daqui a 4 anos haverá outra Copa. As ruas serão novamente enfeitadas, as esperanças renovadas. E que desta vez o Brasil não fique no corredor, chegue até a sala de visita, onde uma grande festa espera pelos vencedores. E que a torcida brasileira seja sua convidada de honra. Agora, pode copiar, Google. E o Espia faz o seu primeiro intervalo e volta já já. Acompanhe a gente pelas nossas redes sociais. Tem o Facebook, o Instagram e também o nosso canal do YouTube, o canal da TV Dedê. Se inscreve e compartilha com todo mundo. A gente volta já. Há quase 3 décadas promovendo uma educação solidária, inclusiva e compartilhada, a Casa de Vovó Dedé oferta gratuitamente dezenas de ações formativas destinadas ao desenvolvimento humano e à capacitação profissional, atendendo anualmente em torno de 1.400 crianças e jovens carentes da cidade de Fortaleza. Oferece cursos visando sempre a formação humana e a capacitação para o ingresso na universidade e para o mercado de trabalho. Quantos milhares de sonhos encheram de alegria os corredores dessa Casa Verde? São esses sonhos que embalam e encorajam todos os que fazem a casa de Vovó Dedé. Porque é quando a gente sonha junto que a vida acontece. Olha o Espia de volta, gente. Vocês agora vão acompanhar a visita que a Monja Coen fez à casa de Vovó Dedé. E querem saber de uma coisa? Aqui na casa, ela concedeu sua única e exclusiva entrevista a uma emissora de rádio cearense.
Sabem que rádio foi essa? Foi a nossa rádio Vovó Dedé. Dá só uma espiada em como tudo rolou. Estava conhecendo a casa. Acabamos de receber. Boa tarde. Pode sentar aqui. Estávamos falando sobre conceitos, sobre vida, sobre alma. Você fala. E a gente estava tratando algumas curiosidades, mas antes de entrar nessas coisas mais profundas, tem muitas coisas básicas que a gente quer saber. É coin ou é coin? Coin. Coin. A palavra co quer dizer só. Que vem também de órfão, de único. E em quer dizer círculo. Um só círculo. E por quê? É o nome, vem de um poema chinês que fala Xin Yin Getsu Koi. Xin Yin Getsu é mente nua, só e completa. O círculo tem o sentido da completude, que nada falta, né? Por exemplo, a reta é um pedaço da circunferência, né? E o nome do meu professor era Ko Un. Ko também de só e um era nuvem. Nuvem única, solitária. Bom, a palavra Ko também significa órfão. Que legal. Aproveitando a pergunta, Mandu, eu queria saber como é que pronuncia esse outro nome aqui que eu não Roshi, vou arriscar. Roshi. Ro, quer dizer, velha, anciã. Boa, e é muito bacana entrar nesse assunto. Xi é professor. Olha, monja, a gente já se encontrou na Bienal, no Rio Mackenzie, aqui em Fortaleza, na Biblioteca Estadual, e hoje nós estamos na casa de Vovó Dedé, que foi o motivo da nossa primeira entrevista lá na Bienal. E eu confesso que na primeira entrevista que eu fiz com você, eu fiquei muito nervoso. Mas depois de todos esses dias, conhecendo você, é impossível ficar. E, monja, você veio à casa de Vovó Dedé, bateu um papo na nossa rádio, conheceu as nossas salas. Eu gostaria que você falasse sobre esse trabalho, a importância desse trabalho e como foi poder conhecer esse trabalho. Nossa, primeiro fiquei muito honrada que o Lessa me trouxe aqui com vocês, né? Que me mostrou, me falou da casa da Vovó Dedé, que eu não sabia que existia. E fiquei muito feliz em saber que é tanta gente fazendo tanta coisa boa. E um pouco que o pessoal aqui fala para vocês é verdade. Como é que nós fazemos deste bairro, desse local, o melhor local do mundo? Não é que eu vou embora daqui, é o contrário disso. Como é que eu transformo aonde eu estou, no melhor lugar para se viver? E é isso que eu acho que é a tarefa importante para todos vocês aqui. É lindo isso, é lindo. Uma honra para mim conhecer a cada uma de vocês que estão aqui. A professora de piano tão maravilhosa, a grande mãe da casa, né? O filho, que agora é o pai, né? Que está cuidando do projeto que era do pai dele. E cada um de vocês que estão levando adiante essa jornada, essa narrativa de sabedoria, de compaixão, de ternura, de amor. Porque o amor prevalece, né? O amor sempre ganha. Com todos esses nossos encontros, me surgiu diversas curiosidades sobre esse assunto e agora você estava na rádio conversando com os nossos meninos sobre o budismo e todas essas questões. E eu queria entender se, além do esforço físico, tem que ter muito sentimento, porque é uma doação. Então o sentimento tem que estar bem vivo dentro dessa entrega, monja? Quantos sentimentos temos nós? Quantos afetos existem em nós? É uma coisa importante de pensar nisso. Estive falando com um padre, um jesuíta, e ele fez um trabalho que ele encontrou 500 afetos, 500 sentimentos que existem em nós. É o primeiro livro, ele disse que o segundo tem outros 500. E às vezes a gente vê só a superficialidade da sensação, do sentimento. Mas é preciso nos conhecer na sutileza que habita em nós, na delicadeza que é a nossa mente e os nossos sentimentos. E apreciá-los. Não é lutar contra, é apreciá-los, acolhê-los e transformá-los com amor. Que legal. Monja,
Há um tempo atrás, desses trabalhos que a gente faz, a gente foi para um ateliê artístico que teve aqui perto, e lá eu escutei uma frase que me marcou bastante, de uma artista plástica muito conhecida, e ela disse que às vezes ela faz a arte dela porque ela não está cabendo dentro dela. É para se expressar, para conseguir descarregar tudo aquilo que ela sente. E com contato com o Leste, com a turma toda, eu costumo escrever. E nesses últimos dias que a gente estava junto, desde a biblioteca, vendo tudo isso, eu escrevi um pouquinho, e o que me ajudou bastante foi ter visto um vídeo seu, e eu escrevi um pouquinho citando uma frasezinha que você coloca no seu vídeo, e eu queria ler para você rapidinho. E é muito, muito legal essa maneira de descarregar escrevendo, eu gosto muito. Acho que o grande culpado está aqui na sua frente. Diz mais ou menos assim: assisti um vídeo seu que me despertou, naquela parte em que você disse que cada um de nós devemos nos autoalimentar. Ouvindo seus ensinamentos, eu pude ter certeza que minhas palavras só têm sentido se no coração do meu semelhante chegar. Como um agente do amor, busco em mim capacidade de falar sempre a verdade e explanar tal sentimento, pois a vida é uma passagem, um encontro em outro plano, e para mim só tem sentido se eu amar o que é humano. Em meio às dificuldades, busco manter a integridade, voltar para dentro de mim, e assim eu vou seguindo. Com um toque de magia, a dificuldade passa, e quando eu menos espero, de novo estou sorrindo. Quero ter 1 milhão de amigos, como disse Roberto Carlos, e como uma corrente de paz, vivenciar uma utopia, onde todos se aceitem, onde o respeito seja maior, onde sinônimo de dor seja só a nota dó, aquela do violão que inicia outra música boa, para que todos em alegria possam rir de coisas bobas, aproveitando o melhor da vida, todo segundo e toda hora, e como você mesmo disse, amando e se manifestando, esse amor aqui e agora. Lindo, parabéns, muito bem. Obrigado. É isso, filho, é isso, entendeu? Você faz parte dessa criação e eu agradeço bastante por essa visita, mãe, de verdade. Muito obrigado por tudo isso, muito obrigado por esse trabalho e essa sua capacidade de conseguir, mesmo que distante, com seus vídeos e com seu trabalho, despertar dentro da gente essa valorização do ser humano. Obrigada, agradeço muito. Que assim seja, que todos possam despertar. Muito obrigado, e assim que a gente finaliza esse percurso desde a Bienal até aqui. E a gente continua espiando, porque daqui a pouco a gente volta com mais notícias do que se passa aqui na casa de Vovó Dedé e no Brasil, como é a manja, como é o mundo, como é que é tudo isso, mostrando, levando pra vocês o melhor de tudo isso. Então continue espiando, porque assim tá show. Tchau, manja. Obrigado. Obrigado a você, parabéns. E vamos rever mais uma dica do Espia. Espia aí! E aí, gente, está começando agora o quadro Espia Minha Música, e quem vai falar sobre música, quem vai dar uma sugestão para vocês, é o nosso amigo aqui do setor de áudio, Emanuel Oliveira. Fala, Manel. Então, a minha dica de música para vocês é a música Bom Dia, do Mestrinho, que é uma música bem legal, que fala sobre gratidão e viver o hoje, né? Então, para mim, é uma música bem legal para você iniciar de manhã. Bom dia, sol, bom dia, mar, bom dia, céu, mãe natureza, bom dia a todos os planetas, bom dia a quem nos deu a vida pra caminhar, podendo errar, rever conceitos, aprender, evoluir o nosso ser e ficar bem, seja em qualquer lugar. É isso aí, gente, escutem Bom Dia para iniciar uma manhã tranquila, como as manhãs da casa de Vovó Dedé. Esse foi o quadro Espia Minha Música, e daqui a pouco a gente volta com mais sugestões pra vocês. Por isso, continue espiando, porque assim tá show. Até mais, gente. Quando a gente foi em São Paulo fazer uma matéria exclusiva na Bienal Internacional do Livro, encontrou um mundo de coisas boas. Ler é entrar num mundo novo, né não? Pois um dos estandes que a gente curtiu muito foi o homenageado dessa edição da Bienal, o nosso querido país Portugal. Espia aí. Vocês vão tirar foto, gente? Podemos ir? Acá nós. Ai. Posso tocá-lo? Deixa eu ver se eu lembro. Não sou nada, não terei nada. A parte disso, tenho em mim todos os sonhos do mundo. Tabacaria de Fernando Pessoa. E esse espaço que é maravilhoso, ao meu lado está um dos maiores escritores da literatura mundial, não somente portuguesa, nesse stand tão bem representado que é esse stand de Portugal. Estamos muito felizes. Oh, trouxeram nossa água, Fernando. Muito obrigado. Olha, está sendo maravilhoso estar aqui do seu lado, estar aqui neste
neste stand que representa tão bem nossa história, nossa literatura. Deixa eu ver se eu lembro. Não sou nada, nunca serei nada, nem posso. A parte disso, tenho em mim todos os sonhos do mundo. Gente, muito obrigado por esse momento, muito obrigado Bienal, muito obrigado Portugal por se fazer presente aqui com esse stand, com essa literatura tão importante para nossa história. Muito obrigado Fernando Pessoa por ter deixado este acervo, esta história tão importante para a gente. Então, um beijo para a casa de Vovó Dedé, gente, isso é só uma brincadeira, estou aqui tomando uma aguinha com o Fernando Pessoa, com uma alegria imensa por conhecer um pouco da obra deste grande mestre. Aqui tem algumas plaquinhas, tem uma que diz assim, ó, me aguarda Portugal, e é muito sincero porque daqui a pouco a gente vai estar em Portugal, a gente vai estar em frente àquela tabacaria linda que Fernando Pessoa olhava e escrevia divinamente bem sobre ela, sobre esses contos cotidianos que hoje em dia marcam tão bem essa nossa história da literatura. Acompanhamos de perto a programação do estande e no espaço de Portugal tinha uma mesa para palestras e debates, e por lá encontramos a escritora cearense Socorro Acioli, autora do famoso livro A Cabeça do Santo. Espia só! Eu estive no restaurante Luanda, na Avenida Estados Unidos da América, em Lisboa, e fui atendida por duas jovens brasileiras. Porém, elas tratam-nos como se fossem princesas. Elas são delicadas. Elas tratam-nos de uma forma extraordinária. E eu fico envergonhada pelo contraste entre a forma como aquelas brasileiras nos tratam, com uma delicadeza superior, sem falarem de si. Quando perguntamos de onde é você, elas dizem um pouco, elas não falam muito. Há uma espécie de delicadeza interior que eu admiro profundamente, mas vai ser muito difícil fazer passar a mensagem verdadeira. É que eu acho que há uma contaminação positiva. Não só. A literatura é muito importante nisso, nessa leitura de identidade, nisso que a gente precisa refazer para poder olhar para frente. O Brasil está muito sofrido com essa dificuldade de olhar para frente com esperança, mas a literatura é o que pode nos ajudar com a palavra, é o que pode nos ajudar para redesenhar, com a fantasia, redesenhar um futuro que a gente merece. A gente merece um povo, um presidente leitor, um presidente que goste do povo e que goste da literatura. Valeu! Bom. Oi gente, nós estamos aqui no stand de Portugal, aqui na Bienal do Livro, nessa 26ª edição da Bienal Internacional do Livro. E aqui do meu lado, após uma palestra belíssima, está Socorro Acioli, escritora. Socorro, para começar esse bate-papo, eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre esse tema que acabou de ser discorrido aqui com a galera, como foi tudo isso, me fale um pouquinho sobre como está sendo essa Bienal para vocês, essa palestra, esse stand em si. É um mundo dentro do mundo, dentro do mundo, né? A Bienal é um espaço imenso de celebração do livro, da leitura. É muito bonito estar aqui e ver tantos jovens chegando e passando o dia e encontrando os autores e sonhando em escrever também. Ver jovens que vêm aqui como leitores e 2, 4, 6 anos depois voltam escrevendo os próprios livros. Então tudo isso, eu penso muito na Bienal como um espaço para o jovem, para a criança e para o jovem principalmente, né? E é muito bom ver essa festa acontecer de novo depois da pandemia, presencial, todo mundo se encontrando. E dentro desse universo, tá aqui no estande de Portugal também é muito significativo. Eu tive agora essa mesa com a Lídia Jorge, que é uma romancista muito premiada e muito conhecida em Portugal. Então, reforçar essa ponte é quase como se a gente estivesse tentando redesenhar a nossa história e a nossa vida como nação, como Brasil. Eu que venho de Fortaleza também, do Nordeste, repensar toda a nossa história com a esperança de que essa juventude leitora vai fazer a diferença. Então eu gosto muito de ver a Bienal por isso. Eu volto cheia de vontade de escrever mais, de incentivar para que as pessoas escrevam também. Maravilha. A gente estava há pouco tempo com a Vanessa Passos, que foi campeã do prêmio Kindle da Amazon. Eu gostaria que você falasse um pouquinho também sobre a literatura cearense, a importância e o crescimento que ela está tendo, principalmente aqui na Bienal, com essa premiação, com a presença que você está marcando aqui. Sim, a literatura tem crescido no Brasil inteiro, né? O Ceará tem feito também... A gente tem nomes que estão se destacando no cenário nacional. A gente tem o Maílson Furtado, que ganhou o Prêmio Jabuti de Poesia. Vários autores da literatura juvenil e literatura para adultos. O Ceará sempre foi um lugar, um estado de escritores, né? A gente tem essa tradição. E é muito bom, mas é muito bom também ver que é um movimento no Brasil inteiro. A gente precisa pensar cada vez mais como...
como o país, como as nossas diferenças e semelhanças como um país. E essa escrita e a literatura está crescendo de forma geral, assim, a Bienal é uma prova disso. Eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre esse incentivo à cultura, incentivo à educação por parte dessas instituições, como a Casa de Vovó Dedé. É essencial, eu já estou com vontade de conhecer, inclusive, eu quero ir lá conhecer. É essencial que se dê para a criança essa esperança a partir da arte, né? Vocês trabalham com música, a gente estava falando de literatura, mas de se colocar essa outra possibilidade de linguagem, de enxergar a vida a partir da arte, né? Isso é fundamental, isso é o que, na verdade, salva uma vida inteira, dá a possibilidade de sonhar, dá a possibilidade de enxergar a vida pelos olhos da beleza, que é o que a música faz, principalmente, a literatura faz. Fiquei muito impressionada com o trabalho de vocês aqui, com o pouco que eu ouvi. Quando eu voltar, eu vou querer conhecer. Acho que é mais uma vez, é reacender as nossas esperanças, é isso que a gente precisa. Maravilha, Socorro, a gente vai ficar muito grato quando você for na Casa de Vovó Dedé, porque está registrado, a gente está lhe esperando na Casa de Vovó Dedé. Está registrado minha promessa de ir lá também. Muito obrigado, Socorro. Gente, é esse espaço que a gente quer levar para vocês. A gente fica por aqui tentando repassar essa mensagem da Bienal Internacional do Livro nessa 20ª edição. Então daqui a pouco a gente volta com mais informações de tudo que está passando nos corredores da Bienal. Um beijão e até mais. A gente já fez uma revisitada pela Casa de Vovó Dedé no começo do programa, pois agora vamos rever uma matéria que fizemos com a moçada da gravação, produção e edição da TV Dedé, a TV da Casa de Vovó Dedé. Espia só! E aí, gente, no último Espia a gente fez uma passeada por todo o processo do áudio, desde a captação aqui na sala de concerto Mansueto Barbosa até a mixagem, e conhecemos todos os estúdios do áudio, e nós estamos aqui na sala de concertos hoje para conhecer desde o momento da gravação, que é aqui na sala de concertos Mansueto Barbosa, até o momento final, a subida dos arquivos para o nosso canal da TV Dedé, a edição e tudo mais. E para começar, a gente vai falar com o Gabriel Matias, que está responsável aqui pela direção de cortes. Gabriel Matias, mais uma vez entrevistando você. Eu gostaria que você explicasse para a gente como é que funciona o seu trabalho aqui. Opa, tudo bom, Eliott? Cara, meu trabalho, ele consiste em operar a Boa Live, né, esse equipamento que a gente tem aqui, que ele é uma mesa de corte e streaming, tudo embutido. Eu trabalho como DTV, direção de imagens, orientando as câmeras e fazendo os cortes ao vivo, né, através do equipamento. Que legal. Quantas câmeras são utilizadas aqui, Gabriel? Vai depender muito do show. No show de hoje, eu estou utilizando 5 câmeras. Que legal. O show de hoje está sendo a gravação de um projeto do Marcos Lessa. E aí a preparação começa desde cedo e aí tu posiciona as câmeras. Hoje estão com 5 câmeras, não é isso? Exato. Estão com 5 câmeras. Trabalhando com 5 câmeras. Legal. Aí tu faz todos os cortes e quando sobe para edição já vai tudo cortado, como a gente não precisa. Como é que funciona esse processo? Sim, eu trabalho fazendo os cortes, já deixo o show pré-feito, né, vou dizer assim. Porque lá em cima ele faz, eu vou passar pelo pós. Ajustar alguma coisa que seja necessária, finalizar em luz ou algo parecido assim. E a gente vai subir agora para pegar também os outros processos, onde a gravação é levada, a edição, conhecer os meninos da edição. Então vamos continuar acompanhando todo esse processo, que é a gravação dos vídeos e dos projetos da TV Dedé. Continue espiando, que assim tá show. Até lá! E aí, gente, nós saímos agora da sala de concertos Mansueto Barbosa, onde conhecemos o trabalho do Gabriel Matias. E agora nós estamos aqui em outra parte desse processo da gravação. E a gente vai conhecer um pouquinho do trabalho do Gustavo, que trabalha aqui na produção da TV Dedé. Gustavo, explica pra gente como funciona o teu trabalho aqui, desde o recebimento do material até a subida dos arquivos para o canal do YouTube da Casa de Vovó Dedé. Primeiramente, o pessoal que vocês viram lá embaixo, que estão montando alguma coisa, eles gravam e trazem esse material para mim. Aqui é feito a separação de todo esse arquivo que é gravado lá e é colocado nesses servidores aqui. E depois de ser colocado nos servidores, ele é enviado diretamente para os editores, que vão editar e fazer toda a finalização e esse espia que está acontecendo. Um Brasil Encanto, um Acorda, um Sons da Casa que vocês acompanham no canal da TVDD. Que legal. E também tem o Gustavo também responsável por algumas coisas relacionadas ao canal do YouTube da Casa de Vovó Dedé. Claro que ele não trabalha sozinho, daqui a pouco a gente vai conversar com os membros que trabalham aqui, as produtoras que trabalham aqui com o Gustavo. Também fala um pouquinho sobre esse lance do canal do YouTube, como é que funciona esse trabalho também, Gustavo. Dentro da produção foram divididas várias funções para cada pessoa. Eu comecei administrando a questão do YouTube há um tempo. Agora, atualmente, quem administra o YouTube é a Andresa, que tá ali. Nossa queridíssima Priscila, ela faz as planilhas e fichas técnicas de shows
e dos programas que acontecem aqui. Voltando para a questão do canal da casa, é feito todo um planejamento de postagens semanais e dos programas que vão ao ar na quinta, sexta, sábado, domingo e segunda, onde a gente se organiza para que cada programa suba em seu horário certo. Que maravilha! Então, além de apresentador, o Gustavo ainda tem uma responsabilidade incrível, que é subir o próprio programa para o nosso canal do YouTube. Eu vou bater um papo com a Andressa também, que vai explicar resumidamente como é que funciona o seu trabalho aqui, Andressa. Bom, eu faço os registros, né, do que acontece aqui na casa, todos os shows que tem na casa, que é Brasil Encanto, Revelarte, o próprio Sons da Casa, que são os projetos daqui. E esses registros, muitas vezes, a gente também usa para arquivo, né, pessoal, também para a gente ter aquele registro daquele show para poder guardar na memória e poder reutilizar em outros eventos também. Esqueci, rapido. Obrigado, por gentileza. Tem mais alguma coisa para falar, Andressa? Não, fica espiando, preste atenção, que vai dar tudo certo. E se tá espiando, tá show. Tá espiando, tá show. Vamos seguindo em embalo. Dando prosseguimento a esse tour pela sala de edição, pelo processo todo da TVDD, nós estamos agora nas ilhas de edição. E agora nós vamos conhecer um pouquinho sobre como funciona a edição de tudo que é gravado aqui na sala de... do que é gravado lá na sala de concertos Monsueto Barbosa. Este daqui é responsável pelo programa Brasil Encanto. E aí a gente deu uma passada desde o programa da gravação. Eu tô falando sério, o cara não me leva a sério. E agora a gente tá falando com os nossos amigos editores pra saber como funciona vocês pegam a gravação de lá, passa pro Gustavo e vem pra cá. Como é que funciona o trabalho? Mancho. Pronto. O Brasil Encanto, ele, quando é gravado, né? Ele é cortado na mesa, passa pelo Matias. Do Matias vai pra produção, que é pro Gustavo, né, que vocês viram. Do Gustavo vem pra gente, pra galera da edição. E o processo é isso aí. Aí a gente edita. É mesmo? Tu faz isso, tu fala, né? Exatamente. E aí, como é que funciona o trabalho? Você recebe o... Poxa, eu não sei não. Eu tô aqui... Tá feliz? Tô feliz, mano. Tá carente? Tá passando algum problema? Tá precisando de uma conversa? Eu chego aqui, ligo o computador e... Entendeu? Muito, muito legal. O importante é a felicidade. E tu... O processo é o mesmo que o dele, a mesma coisa. Até cada ele também. Mas todos os programas que tu edita têm o mesmo processo de passar pelo Matias, passar pela produção. A produção muda, mesmo Matias. Tu sabe quando é que começou tudo isso? Matias. Não. O Nathanael, que ele lidera isso daqui, vai fazer esse trabalho. Por favor, galera. Eu tô aqui com a novata da edição aqui, a minha amiga Juliana. Juliana, como é que você tá sentindo aí, editando? Primeiro dia dela aqui. Ela tá editando agora o palco aberto, né? Tem como tu mostrar pra gente aí, por favor? Dizer que é mentira minha. Sim. Aí, esse é o palco aberto, viu? O instrumento é um violão. Esse aqui é o cavaquinho, né? De sete cordas. Luiz, entendeu? Bora. Pode entrar, né? Eu tô aqui com essa espécie aqui. Eu tô aqui com o Doido Freitas, ele é editor do... Tá editor de quê? Eu edito os shows. Tá fazendo o que agora hoje? Fazendo o duo aí do Thiago Almeida. Tem como tu mostrar pra gente aí? Me falaram que era... Bom, é isso aí. O rapaz não sabe o que é que tá editando, né? Tu sabe pelo menos que dia é hoje? Quarta-feira, né? Certo, ainda bem, pelo menos isso. A gente tá aqui com a Taliane, ela tá de lado, não dá pra ver ela. Aqui é a cabine do nosso câmera, editor também, do Espia, o Nicolas Barros, que ele nunca tá aqui, né? Agora, pronto, vamos... Pronto, vai. Vamos fazer isso. Não, tu tá aqui agora, vai, fecha aí, fecha a porta. Eu vou fazer desde o princípio. E aí, galera, eu tô aqui na cabine do editor e câmera... Ele agora não é mais câmera, né? Ele é câmera ainda? Só que agora ele não tá como câmera. O câmera agora é o Gabriel Freitas, o editor do... Agora eu tô aqui com o Nicolas. Opa, Nicolas, você tá editando aí há quanto tempo? Opa, eu... agora. Por essa eu não esperava. Esse cara é o homem álcool. Tô editando aqui agora. Tô aqui com o Nicolas, galera. Tô aqui com o Nicolas, editor da Avó Dedé, né? Do Espia também. Tô aqui com o Nicolas, galera, editor da TVDD, do Espia, viu? Ele tá editando aqui o... Espia. E ainda também a oportunidade de
mostrar para todos uma música autoral. Letícia, eu gostaria de saber de onde veio a inspiração. Eu tô aqui com meu amigo Nicolas, editor da TVDD. Tá fazendo o que, Nicolas? Editando no Espia. Macho, dá conteúdo pra gente aí, fala alguma coisa. Não posso, porque senão o pessoal vai saber o que, que vai ter no Espia. O Nicolas acabou de comprar um celular novo. Não, bota a tarja preta aí na marca aí, já era. O que acha aí? O que, que tu acha? Cara, um bom celular, eu gostei muito da câmera. E isso foge do assunto que é a edição, cara. É porque eu não sou repórter, né? Eu não sou repórter. Tô começando hoje. Vou virar repórter aqui hoje. Obrigado, né? Freitas. Eu tô adorando tua câmera. Não, esse câmera tá um... câmera. Tá bom. É porque o cara também começou hoje, né, mano? Agora a gente vai fazer uma transferência... Transferência de câmera. Pelo menos ele não deixa o repórter cego, né? Tô aqui com o João Vitor. João Vitor, que é editor também da TVDD. Tá editando o palco aberto. Né? Palco aberto do que, João Vitor? Aralume, né? Tá aí tendo Aralume. Mas eles comentam, mas o nosso amor aumenta. Eu não estou ligando. Dá um conteúdo pra nós aí, João Vitor. Aralume, Luana, Florentino ali, ó. Tá aqui a Taliane, tá aqui. E aí, galera, tá aqui com a editora da TVDD, Taliane. Taliane Mary, muito ocupada. Vamos ver o que ela tá fazendo aqui. Não caia não, meu câmera, a gente só tem essa câmera aí, mentira. Tem umas 15 câmeras lá dentro. Vamos ver o que ela tá fazendo aqui de ladinho. Dá conteúdo pra nós aí, fala qualquer coisa. Não, sou obrigada a nada. Tá bem aqui, ó. Eu sou obrigada a nada. Aí, tu tá revoltado agora. Você me pagou? Doutor Wagner aí, sou editor aqui, tá precisando de uma força, né? Você me pagou pra... na entrevista? Não, porque quem paga é o patrão mesmo. É você, pô. Você me entrevistou. Aí eu te pago. É. E tu quer o quê? Quer quanto? 10 conto. É, mancho, um negócio desse aí, né? R$10. O que que tá fazendo aí? Tá tão apressado. É que eu tô editando os sons da casa, que é pra entregar ainda hoje. Como é editar os sons da casa aí? Computador, com as mãos. Mentira, cara! acredite. É uma experiência... O som da casa, ele é diferente dos outros programas? É, porque ele... Beleza, valeu, galera. Isso aí. Tô aqui com o Valdones. Dá conta pra nós, Valdones. Quem planta tâmaras, não colherá tâmaras. Valdones. Já viu aquela história do rato do... no avião? Valdones, uma vez, ele teve um show aqui, ele pegou e falou que ele tava voando, aí voou alto, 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 e de repente ele percebeu que tinha um intruso no voo dele, e era um rato, e aí ele voou mais alto ainda, pro rato morrer sem ar. Foi a história dele. É só acessar o canal da TVDD no YouTube e colocar lá no show do Valdones que ele conta essa história bacana pra vocês. Pois é, galera, é isso aí. Eu tô sem conteúdo, não sei mais o que falar. Mancho, eu acho assim que... Beleza. Então, gente, a gente continua por aqui. Não, até... Depois muda assim. Não, depois... Valeu, gente. Continue espiando, porque assim tá show. Eu espero que vocês entendam como é que funciona o núcleo. Eu acho que não tem trabalho mais autêntico do que esse que a gente fez agora. Porque realmente é assim que funciona o núcleo de edição da casa de vovó Dedé. Continue espiando, porque assim tá show. Até mais. Beijão. Mas chupar pra beber água, negão, Beto. Os caras não finalizam. Os caras não. O cara ficou pegando minha água direto. Tá fazendo coleção, né? Você deixa de bobeira, eu levo pra casa. E vamos fechar esse bloco perguntando o que inspira alguém a viver, a trabalhar, a sentir as coisas que sente. Espia aí o quadro, o que te inspira? Oi, gente, tá começando agora o quadro Que Te Inspira. E quem vai falar de inspiração pra vocês é a cantora Roberta Fiuza. Tudo bem? Olha, o que me inspira... Vou falar três inspirações, uma inspiração profissional geral, uma inspiração musical e uma inspiração espiritual. A espiritual, eu sou uma pessoa extremamente inspirada pela figura que o meu pai foi, então, espiritualmente, fisicamente, como indivíduo. Ele é o responsável pela minha formatação como indivíduo nesse plano aqui. Eu devo muito ao Roberto Fiuza Júnior, que é o meu cuidado até hoje. Uma inspiração musical, sem dúvida alguma, para a minha vida, chama-se Clara Nunes. A figura, a persona, a coragem dessa mulher
que veio de tantas lutas e assim, e peitou e fez o dela. Uma das, eu tenho grandes inspirações, mas a Clara nesse ano, que seria um ano dos seus 80 anos, é uma mulher que merece ser muito falada, muito respeitada. Ninguém bateu o recorde de vendagem de disco dessa mulher no mundo. O Roberto Carlos e depois a Clara Nunes, mas nenhuma mulher se vendeu mais disco que ela no mundo. E uma inspiração profissional de fomentação de vida, chama-se Ivete Sangalo, que é uma mulher que eu acho que é um case de sucesso, lindona, maravilhosa, espero eu chegar como ela chegou e conhecê-la um dia mais de perto. Maravilha, muito obrigado por falar das suas inspirações pra gente, e daqui a pouco a gente volta com mais dicas, mais quadros e com tudo o que se passa nos corredores da casa de Vovó Dedé. E eu peço, continue espiando pra não perder nada, porque se tá espiando, tá show. Até já já. E o Espia vai para outro intervalo. Visita as nossas redes sociais, Facebook, Instagram e também o nosso canal do YouTube, o canal da TV Dedê. Compartilha com todo mundo. A gente volta já. Há quase 3 décadas promovendo uma educação solidária, inclusiva e compartilhada, a Casa de Vovó Dedé oferta gratuitamente dezenas de ações formativas destinadas ao desenvolvimento humano e à capacitação profissional. Atendendo anualmente em torno de 1.400 crianças e jovens carentes da cidade de Fortaleza, oferece cursos visando sempre a formação humana e a capacitação para o ingresso na universidade e para o mercado de trabalho. Quantos milhares de sonhos encheram de alegria os corredores dessa Casa Verde? São esses sonhos que embalam e encorajam todos os que fazem a casa de Vovó Dedé, porque é quando a gente sonha junto que a vida acontece. Olha o Espia de volta, gente. E vamos a mais uma dica do programa. Espia só. Oi? E aí, gente, ligado no Espia, tá começando agora o quadro Espia o Meu Livro. E quem vai dar uma sugestão muito legal pra vocês é um grande músico da casa de Vovó Dedé, Davi Gabriel. Oi, eu vou indicar o livro 20 mil léguas submarinas de Júlio Verne, um livro de ficção. E pra quem gosta de aventura, é um livro muito bom. É isso aí, gente. Abracem a sugestão. É o que vocês possam ler à vontade na casa de vocês, indicar pro amigo, leiam. Então, continue espiando, porque assim tá show no quadro Espia o Meu Livro. Até daqui a pouco, com mais informações da casa de Vovó Dedé pra todos vocês. Até já! Vamos rever uma visita que o queridíssimo Roberto Menescal fez à casa de Vovó Dedé. Menescal, um dos pais mais queridos da nossa música popular brasileira, principalmente a bossa nova, veio conhecer de perto a nossa casa de Vovó Dedé e se apresentou ao lado dos músicos Diogo Monzo e Bruno Rejan. Vamos espiar a emoção de tudo isso agora. Incrível! É incrível o que eu tô vendo. Ups. O Brasil precisa ver isso. Thank you.
Oi, gente, nós estamos aqui na sala de concertos do Mansueto Barbosa e hoje é um dia muito especial para a casa de Vovó Dedé. Nós estamos recebendo aqui Roberto Menescal, essa lenda viva do Bossa Nova, arranjador, compositor, tem uma história totalmente perfeita na nossa música popular brasileira. E aqui do meu lado está o diretor executivo da casa de Vovó Dedé. Wagner, eu gostaria de saber, para a casa de Vovó Dedé, para você, qual a importância de receber o Roberto Menescal aqui na nossa casa? Rapaz, é uma alegria sem tamanho, né? Uma honra, né, para todos nós receber uma pessoa que tem uma história incrível, maravilhosa na música brasileira, na música mundial, um ícone, né? E assim, para nós da casa é uma coroação, né, de um trabalho, né, um reconhecimento, né? E é um cara super simples, generoso, né? Enfim, para nós e para a questão da formação, né, do jovem, pensa muito nisso, né? E a alegria é muito grande. Continuamos pela sala de concertos do Mansueto Barbosa e agora do meu lado está Diogo Mons. Nossa, você já tem uma grande história aqui nessa sala, né, Diogo? Hoje com o Bruno Rejan. Já teve com o Bruno Rejan aqui, não teve? Já. Já teve com o Bruno Rejan, mas com o Roberto Menescal foi a primeira vez. E, Diogo, eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre esse dia de hoje, essa presença do Roberto aqui na casa de Vovó Dedé. Você conhece a casa de Vovó Dedé, você sabe da importância da casa de Vovó Dedé. Trazer ele aqui na casa de Vovó Dedé e tocar com ele aqui na casa de Vovó Dedé, qual a importância desse dia para você e para as pessoas que você sabe que fazem a casa de Vovó Dedé? Poxa, eu sou sempre aqui na casa de Vovó Dedé, acho que já é a terceira vez. E pra mim aqui, eu já falei com o Wagner, que é o meu lugar preferido em Fortaleza. Então, eu espero voltar aqui muitas e muitas vezes. E o Roberto Menescal tá aqui com a gente hoje. Eu acho que é um momento assim mágico pro projeto, porque o Roberto Menescal, ele não é só um músico, um compositor. Ele é uma referência da música internacional, da música brasileira. É um dos fundadores da Bossa Nova. E é alguém que tá na ativa. E que tem a sua música, é uma música, eu diria, globalizada, né? É uma música que o mundo inteiro conhece. E é música brasileira, né? O que é mais legal. E Roberto Menescal, além de ser um grande artista, ter toda essa fama, né? E esse reconhecimento, ele é uma pessoa sensacional. Sou humilde, uma pessoa simples, que gosta de música, gosta de tocar. Então, estar com Roberto Menescal é sempre um aprendizado assim, de vida, de simplicidade. E de paixão por música. Então é um momento realmente que eu acho que é um momento muito mágico assim para a casa de Vovó Dedé, que é uma casa que tem formado tantos músicos. Ai, gente, nós continuamos aqui na sala de concertos no Setor Barbosa. Dessa vez eu estou sentado na cadeira que Roberto Menescal estava sentado.
Que legal, que coisa boa. Mas aqui do meu lado está o Bruno Rejan, que também participou dessa brincadeira, dessa festa que foi feita junto com Roberto Menescal e Diogo Monzo. E Bruno, você esteve há pouco tempo aqui na sala de concerto, no Seto Barbosa, de uma forma diferente. E hoje você voltou com Diogo Monzo e Roberto Menescal. Você conhece a Casa de Vovó Dedé, você sabe a importância que esses momentos que vocês fizeram hoje aqui têm para a Casa de Vovó Dedé. E eu gostaria de saber a sua impressão sobre esse dia, a importância desse dia, não somente para você como músico, mas para uma instituição tão grande como a Casa de Vovó Dedé, que trabalha os músicos, que precisa desse incentivo que vocês trouxeram hoje. Ah, que legal. Eu acho impossível eu falar disso para as pessoas sem primeiro falar como que isso me impacta, né? Que eu acho que diretamente vai reverberar também né, na comunidade, como, de um modo geral, né? Mas esse momento é um momento histórico, né? A gente revive, né, parte da história, né? Da história da música brasileira. A gente está do lado, né? Para mim, está do lado do Roberto Menescal, que é um criador, né? Que é um dos criadores, né, desse gênero fantástico, né, da bossa nova, que é uma música internacionalmente conhecida, né, e apreciada. Então, é como se a gente estivesse ouvindo aquela calmaria do mar, aquele clima da bossa nova acontecendo, né, de verdade, né, aqui em tempo real, né. Então, aquilo ali, esse momento foi um momento mágico mesmo para mim, assim, de colaboração, de participação e de apreciação, né, tudo acontecendo ao mesmo tempo, né. Então eu acho que é importante para quem assiste, né, vai ser muito interessante, né, reviver isso e ver isso também num novo formato, né, num formato com um pianista, com um baixista e com pessoas que estão se conectando, né, junto com o Roberto Menescal, né, e trazendo essa atmosfera da bossa, essa atmosfera da música brasileira. Oi, gente, nós continuamos aqui na sala de concertos, Mansueto Barbosa. Hoje é um dia muito especial para a Casa de Vovó Dedé, em particular para mim, porque é uma honra estar entrevistando o Roberto. Gente, hoje nós recebemos o Roberto Menescal, esse ídolo da nossa música popular brasileira, da nossa música brasileira. Diogo Monzo, acompanhado de Diogo Monzo ao piano, e Bruno Rejan, que já se apresentou diversas vezes. E Roberto, eu andei pesquisando um pouquinho para saber mais da sua carreira. Eu sei que você não nasceu no Rio, nasceu em Vitória, Espírito Santo, mas eu queria entender como que essa relação com o Rio cresceu tanto, essa relação com a Nara, e o porquê dessa paixão toda pelo Rio, e de lá que vem a sua ascensão da música. Explica um pouquinho como que foi a chegada no Rio. Tá legal. Olha, você tem até o Natal? Tem um tempo até o Natal, a gente vai. Podemos, o tempo que você quiser. Eu quero primeiro dizer o seguinte, eu sou filho, meu pai é cearense, sabe, cearense mesmo. Eu vim aqui, nasci em Vitória, mas vim para cá, morei aqui um pouco, né? Até os 3 anos de idade, depois que a gente foi para o Rio. Né? E aí aconteceu essas coisas que, 1955 em diante, assim, a gente sentiu que tinha uma mudança. Sabe? A gente queria uma coisa, não sabia o que era. Mas fomos nos juntando e a gente começou a achar que a gente fazia um samba moderno. Não tinha o nome não, é samba moderno. Que é isso que vocês fazem? Samba moderno. Tá, né? E foi mais um, foi chegando, e gente nova, como a Nara tinha 14 anos, quando começou isso, né? E aí, de repente, deram o nome, não foi nem a gente. A gente foi fazer um show e cheguei lá, estava escrito assim, Silvia Teles e o Grupo Bossa Nova. E eu fiquei assim, pô, o Grupo Bossa Nova não vai ficar chateado da gente entrar de repente? Pensei que era um outro grupo que estava lá. Não, é que eu não sabia o nome de vocês, botei Bossa Nova. Aí a gente, oba, é nossa, né? E foi assim que tudo nasceu, cara. E nascendo até hoje, quer dizer, sabe, vão chegando pessoas. Eu aqui conheci várias pessoas, vários músicos. E estou muito impressionado com esse trabalho aqui de vocês. Muito mesmo. Sabe? Já pedi, vai me mandar vídeo, pra, já me deram um documento também onde fala tudo, né? Mas eu tenho só uma coisa, se todo o estado do Brasil fizesse um trabalho assim, bicho, nós estamos feitos, pode ter certeza, sabe? Eu estou muito impressionado, vou sair divulgando isso, não profissionalmente, assim, mas já telefonei e falei, gente, eu estou aqui no negócio que vocês não vão acreditar, né? Vou pegar mais elementos, vou me dar uns vídeos aqui, mas vocês estão de parabéns. Realmente o Brasil seria outra coisa se tivesse isso em todos os lugares. Pelo menos uns 5, 6 estados, né? Pelo menos. Nós ficamos muito felizes com a sua presença hoje aqui. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre o dia de hoje com o Diogo, com o Bruno Rejan. Explica um pouquinho sobre o que rolou aqui, explica para a nossa turma o que foi essa brincadeira que vocês fizeram hoje aqui. Eles falaram, vamos lá, a gente
repente toca uma música, então eu não sabia nem, tinha umas partituras já aqui, né? Apanhei, pachu, errei os acordes, mas errei com um cara que acertei, entende? É, só os cobras mesmo, ali teve um acorde errado. Tá? Mas foi isso, que eu acabamos fazendo sei lá quantas, 5, 6, 7 músicas, não sei. E hoje à tarde a gente tem uma gravação e um disco que eles estão fazendo em minha homenagem também, que foi a surpresa. Eles botaram o nome de Nós e o Mar, que é uma música que eu fiz já há muitos anos. E eles falaram, acho que é um... Um tinha posto o nome de A Morte de um Deus de Sal, que é uma música que a gente até tocou. Aí o outro falou, não, A Morte não, cara. Nós e o Mar, né? Claro, né? É. Então vamos gravar isso também, a surpresa. Não sei, os arranjos... Não sei se... Acho que o Diogo fez tudo com o Ricardo. É surpresa, bicho, a vida é de surpresa. A gente vai indo e vai fazendo. Né? Olha, eu sei que a gente tem pouco tempo, mas as suas respostas vão fazendo surgir em mim diversas dúvidas. E eu queria saber por que essa presença tão forte do tema mar nas suas músicas, essa adoração por esse mar. Será que vem do contato com o rio? Não, na verdade, a gente morava em Copacabana, né? E tudo muito besteirão, tudo, sabe, garotão. E era o mar, era o surf, a gente fazia os primeiros jacaré, que a gente chamava, né? E é que foi nascendo aquilo ali, a turma, a praia é a coisa mais aberta para todo mundo, né? Nós fazia o surf de manhã, jogava futebol à tarde, e à noite fazia um violão na praia, namorava e tal, na praia. Então a gente ficou muito... A casa da Nara, por exemplo, é um apartamento na avenida, na rua da praia mesmo, né? Avenida Atlântica. Então era tudo aí, você compunha ali, olhando o mar, e eu fui, fora disso, eu fui um predador terrível, sabe? Eu fui caçador submarino, então matei os peixes todos. Hoje eu estou pagando por isso. Mas aí, as pescarias, sabe, a gente ia na pescaria e fazia a música Nós e o Mar, ia na pescaria e fazia a música A Morte do Deus do Sal, que foi a morte do pescador, o barquinho, né, foi feito no mar. Só que as intenções não são bem a que estão na música. O barquinho, por exemplo, a gente estava enguiçado no mar e indo embora. Dali não tinha mais ilha, era a África, a primeira. E a gente acabou fazendo uma música que foi a música que mais apareceu da gente, mais fez sucesso. E essa ligação com o mar foi assim. Porque a gente não conhecia nem três ruas para trás, a gente já não conhecia, era só as ruas do mar ali, né? Que bonito, você falou da Nara, você falou de ligação, você falou dessa explicação do porquê do mar. E eu gostaria de relembrar de uma grande amizade, que era com o Ronaldo Bosco. Ele fala pra gente essa amizade, como é que era essa amizade? Essa amizade é estranha, porque o Ronaldo é tudo antes eu. Eu sou tudo antes, Ronaldo. Mas a gente viu que a gente se completava, né? Ele era a noite, eu era o dia, né? E a gente completou muito. Foi assim o grande letrista que eu tive na vida, né? Um cara que tinha... O Ronaldo era tão moleque que até na hora de morrer, que ele estava fora de si já uns dias, o médico falou, vem pra cá, que ele acordou, mas é talvez a última coisa. Chegamos lá, ele estava cheio de... tomando sangue, soro, sabe, aqueles cabos e tal. Aí eu bati nele, aí velho, como é que é? Ele falou, oi, vai de tinto ou de branco? Quer dizer, vai de vinho tinto ou de vinho branco? Foram as últimas palavras dele. Então é tudo antes eu, mas puxa, foi um cara sensacional. Roberto, olha, é um prazer de verdade recebê-lo aqui na casa de Vovó Dedé, uma casa de música. Nós temos de verdade você como um grande ídolo da nossa música. E para finalizar essa matéria, eu gostaria que você deixasse uma mensagem para os nossos alunos, você pôde conhecer o Lucas aqui, mas deixasse para os outros que não tiveram a oportunidade de conhecer, uma mensagem de incentivo, não só para os alunos de violão, mas de todos os alunos que a casa de Vovó Dedé hoje tem aqui na nossa instituição. Bom, primeiro eu quero desejar muito estudo para eles, porque eu estudei muito pouco meu instrumento. E sinto essa necessidade, que eu poderia ter estudado muito mais, poderia estar fazendo muito mais coisa. Então eu vejo hoje, quando vejo um cara jovem assim estudando, digo, puxa, por que, que eu não fiz isso, né? Então acho que vão se formar pessoas muito mais preparadas do que foi a nossa geração. Nossa geração foi rica em criação, em criatividade, mas não tinha muito preparo musical não, sabe? Acho que uma casa dessa está dando essa oportunidade para as pessoas. Isso vale muito, cara. Vale muito. Vão ser profissionais, não aqui só, para o mundo inteiro. Né? No que você estudou, está pronto, vai para o mundo, cara. Sabe, eu desejo muita saúde aqui a vocês para continuar esse trabalho e, se puder, divulgando para os outros estados que estão
Estão muito atrás. Parabéns aqui pelo trabalho, tá? Muito obrigado, Roberto. A gente espera de verdade que você volte. Gente, Roberto Menescal, hoje nesse dia tão especial para a Casa de Vovó Dedé. E daqui a pouco a gente volta com muito mais com o que essa casa tem para nos oferecer. Roberto, mais uma vez, muito obrigado. Eu espero que você volte na nossa instituição. Eu espero que tenha mais dessas brincadeiras aqui. E turma, fique espiando, porque daqui a pouco tem muito mais. Daqui a pouco a gente volta com mais programação da Casa de Vovó Dedé para todos vocês. Um beijo e até logo. Vamos dar um tchau para ela. Valeu. O nosso Espia Retrô fica hoje por aqui. Agradecemos a sua audiência e a sua fidelidade em estar conosco, curtindo sempre, sempre o nosso programa, comentando e vendo de perto tudo o que se passa na Casa de Vovó Dedé. Se preparem que em 2023 a Casa de Vovó Dedé vai botar quente pra gente ter de espiar tudo e todos os dias, se for possível. Um beijão e até a próxima semana.